Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Mutri, estou de volta com mais um vídeo comentado. E dessa vez galera, estou aqui no jogo Creed 2, né? Jogo de carro que lançou na Steam, hein? É um jogo que eu tô testando. Eu não vou trazer detonado desse game aqui. Eu tô mostrando aí pra galera os gráficos, a jogabilidade. Eu curti bastante esse jogo, é muito bom mesmo. Eu joguei um pouco dele e já tô na metade do game e resolvi trazer essa gameplay aqui para mostrar e falar um pouco do que eu sei do jogo, do que eu vi, certo? Aqui eu tô na primeira corrida, né? Ai caraca, olha só esses drifts escroto. Eu não sou bom em jogo de carro, né? Já não sou bom. E comentar ao mesmo tempo é mais difícil ainda. Ai, caraca. Tem que pensar no que falar e jogar ao mesmo tempo, que eu não sou bom. E estou jogando também no controle de Xbox 360, que eu configurei aqui. Dá para configurar muito bem para jogar aqui. E vale a pena mesmo comprar esse jogo, porque é muito bom. É estilo de um jogo meio arcade com corrida. Não é difícil nem fácil. É só você pegar o jeito que você vai ser bom. E como vocês podem ver, o jogo está em português. Não sei se está muito baixo ou muito alto aí para vocês. Vamos ver o que o cara está falando. Você já tem até alguns admiradores. Eu estou procurando um piloto em boa fase para me ajudar a dar o próximo passo do meu projeto. Eu tenho uma proposta. Se você estiver interessado em me ajudar a criar a competição mais completa do mundo, você não precisa decidir agora. Eu reservei a pista do Indianapolis Speedway para você andar hoje. Aproveite, treine bastante e pense na minha proposta. A gente se fala daqui a alguns dias. Bom, né, você viu lá que eu fiquei em terceiro lugar, que eu dei uma rodada lá no mapa e eu não fiz uma boa corrida porque eu bati. Mas naquela primeira vez que eu joguei, eu fiquei em primeiro e não muda nada, só você só ganha mesmo. Já ouviu falar de Patrick Callahan? Bom, é por causa dele que a gente tá aqui. Ele teve uma bela ideia de criar uma série mundial de corridas que vai conquistar o planeta, nas palavras dele. Hoje vamos fazer um teste sem pressão. Vamos mostrar pra ele que você é fera. Vamos lá, galera. Agora é um teste aqui pra me brincar um pouco nessa pista aqui e mostrar pra vocês o gráfico do game, que está muito bom. E eu vou mostrar também pra você as outras câmeras do jogo. Por enquanto eu tô nessa aqui. Vamos ver onde eu configurei pra ir a outra câmera, que eu acho que é no teclado. Eu não coloquei no controle pra mudar de câmera. E no jogo, eita porra, nossa, deslizei muito aqui. Corri demais e freiei muito tarde. Enquanto isso, o cara vai dando umas dicas aí de como você deve jogar, ó. Fazendo os drifts de maneira aqui. O jogo sai muita fumaça. E quando você inicia o jogo, você pode habilitar lá, quando você bater, pro carro bater e perder tipo a roda, ficar ruim de controlar, ou bater só por visual ficar feio mesmo. Eu coloquei por visual, o visual ficar feio só, porque senão, né, imagina, eu já sou ruim e jogar batendo. Ai caraca, nossa, aí como eu sou ruim. E bater e perder o pneu assim, perder a direção do carro ia ser muito ruim pra mim. Então eu recomendo aqui pra quem tá iniciando. Ah não, é pra cá. Colocar nesse modo aí que é mais fácil. Pode bater assim, não vai acontecer nada, só vai ficar feio o carro. Olha só. E tem aquela habilidade flashback bem ali, que eu vou mostrar depois pra você. Não vou mostrar agora porque não vale a pena mostrar nessa pista aqui. É bom em uma corrida. Vocês vão ver como que é show essa habilidade. Aí eu já rodei no mapa, né? Agora eu vou dar um cavalo de pau aqui. Ah, moleque, sai muita fumaça. Vou mostrar pra vocês quanto de fumaça sai. Ó, vai sair tanta fumaça que você não vai ver nada no mapa.
Olha só. Mas o pneu no Store eu acho que é porque eu tô no modo de... que não estraga o carro, né? Tá, vamos continuar aqui. Ah não, vamos sair. Cadê? Aqui. Encerrar a sessão. E vamos pra uma corrida de verdade agora. E na corrida de verdade eu vou mostrar pra vocês é a habilidade do jogo que já vem assim automático. Se você bater em algum lugar, poder contar com você. Você ganha a habilidade flashback. Eu quero criar um campeonato mundial, a World Series of Racing. Já pensou? Os pilotos de alta velocidade dos Estados Unidos, os pilotos de técnica sofisticada da Europa e os reis da derrapagem da Ásia, todos competindo juntos pelo título de piloto número 1 do mundo. É aí que você entra. Para divulgar o nosso nome por aí, eu arrumei uma vaga para você competir com alguns dos melhores clubes de corrida aqui dos Estados Unidos. Só precisamos ganhar o interesse dos fãs de velocidade e convencer alguns desses pilotos a participar. Daí poderemos organizar nossos próprios eventos. Vamos lá, o cara tá me colocando eu em um evento, né? Eu tenho que fazer uma boa jogada aqui. Aqui você vai poder colocar o nome, blá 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 e tudo mais. Vamos colocar aqui qualquer coisa. Rod. Sobrenome. Rod. Sei lá, qualquer coisa mesmo. Só pra idade, vamos colocar aqui. Dá pra escolher Brasil, que eu já vi antes. Ah não, é lá pra cima. Dá pra... Brasil é um dos primeiros aqui. Beleza, continuar. Nome de novo. Ah, tem como colocar Rodrigo, que é meu nome mesmo. Ah, não, conecta não. Não quero, quero... Quem sabe depois eu faço um modo online pra vocês. Por enquanto só aqui. Ah, aqui que escolhe agora, ó, galera. Dificuldade normal, o dano, ó, dano completo. Eu não quero dano completo, quero dano apenas visual. Se não, se agora colocar dano completo, é já era. Competir com o New Union Race Club e com o principal piloto deles, Harrison Carter. Se você der trabalho para ele, tá, vamos dar entre aqui o logo. Nos eventos de corrida, o objetivo é agora eu vou para uma corrida bem maneira, com um gráfico muito bom. O jogo tem um gráfico muito bom. Eu vou mostrar para vocês a habilidade flashback e um pouco da corrida contra os outros caras aqui. Vamos lá. Aqui eu escolho só esse carro que eu tenho, beleza. Aí tá no load. Eu tô jogando no PC, esse jogo saiu pra Xbox, PlayStation 3 e PC. Eu comprei na Steam, é muito bom, vale a pena, tô curtindo bastante. Ó, corrida, uma rodada, 4,6 km. Olha os carros. Harrison Carter. Vamos lá. Eu vou bater de propósito ali, vou... Se eu não bater mesmo, né? Porque eu sou ruim no jogo de corrida. E mostrar pra vocês a habilidade flashback. Vamos lá, eu configurei aqui no controle de Xbox, como eu falei. Ai caraca, esse cara tá me fechando. Aquele cara lá que fica fechando. Então tem que passar dele logo aqui. Olha só. Vamos colocar em outra cama pra vocês verem. Vou tentar rápido aqui. Ah, não deu. Acho que é aqui no controle onde coloquei a câmera. Não, olhar pra trás. Ixi, galera, eu não sei. Ai, caraca, saiu pra fora aqui. Ah, caramba, passou. Que droga, vamos lá. Esse cara aqui é chato pra caralho. Ele fica me fechando. Ah, passei dele já. Eu vou dar uma batida bem daqui a pouco pra vocês verem como que é a habilidade de flashback. Putz só. Bem aqui, ah, tipo assim, ó. Ah não, eu quero bater bem batido mesmo, que vai ser bem... Vamos ver aqui se vai dar, aí ó. Caraca, velho. Ah, o flashback, galera. Volta ao tempo. Então, eu quero a partir daqui. Aê. Aí eu posso voltar ao tempo e não perder a corrida por causa dessa batida que eu dei. É muito legal esse, eu curti bastante. Como eu sou um cara ruim, eu sempre bato. Eu não percebi se pode usar esse flashback várias vezes.
ou só uma vez? Eu usei poucas vezes. Eu tento bater pouco. Ai, vamos passar aqui. O primeiro. Ai, caraca. Nossa, passei. Olha lá meu carro todo destruído ali, porque eu bati um pouco. E como eu coloquei lá no início, ele só bate mesmo e o visual fica ruim. Vamos lá, continuar aqui. Vamos ver se eu vou mais uma corrida aqui pra vocês. Posição final 1. E olha só que legal, galera. Vai mostrar o quanto de fãs eu ganhei. Imagina se eu tivesse já 3.500 fãs no YouTube. Mas eu não tenho, eu tenho só 1.000 e alguma coisa. Aí eu subi pra 6.000 fãs. Nossa, meu sonho. Consegui isso no YouTube. Mas vamos lá, vamos mais uma corrida aqui pra finalizar o game aí, que eu recomendo a galera comprar, que é um game muito bom mesmo. Jogo totalmente em português. Muito legal aí. Tá, posso colocar os patrocinadores aqui, vou colocar qualquer um mesmo. Eu não conheço nenhum mesmo. Nenhuma marca dessa eu conheço. Vou colocar pronto aqui, pronto. Meu carro tá com patrocinador agora, vou colocar pronto. É, vamos lá para um novo evento. Vamos carreira. E vamos aqui no Transamerica Pacer. No lá em Chicago. É um contra um, sem barreiras, pisando fundo. Um não contra um, galera. Então eu tenho que ficar em primeiro. Você pode pegar, senão pesado, eu vou perder. Mas eles também podem. Vamos lá, tem esse carro, vai vir outro carro aí. Pra mim, emprestado. E vamos ver aqui, vamos lá, tá no load. Olha aí o cenário, que legal. Lá em Chicago, Marina City. Essa corrida aqui já é bem um pouco difícil, hein. Vamos ver se eu não consigo usar o flashback aqui. Vou tentar não usar, se eu não bater muito. Olha o visual, vamos tentar mudar de câmera. Ah não, eu não lembro onde coloquei essa câmera. Ah, eu acho que eu coloquei aqui no controle mesmo. Pra cima. Não, não foi aqui. Foi aqui? Não. Acho que foi aqui. Ah, foi aqui no controle, galera. Eu coloquei a câmera. Vamos colocar uma bem legal aqui, ó. Que aparece o carro. Olha só que legal, galera. Essa câmera aqui é bem divertida, bem bonita. Carro brilhando ali. Ai, velho, o cara me fechou aqui, quase perdi. Sai, sai, sai da minha frente, seu bosta. Nossa, me bateu em mim. Ai, caraca. Ó, oh, perdeu o carro. Nossa. Vamos ver se eu consigo ficar na frente dele aqui. Boa, motro. Vou ganhar, vou ganhar, vou ganhar. Cadê você? Ganhei, galera. Nossa, perdeu a porta do carro. Imagina se tivesse com dano. O dano pegar e machucar o carro mesmo. Vai ser muito ruim. Então eu clico aqui em continuar. Vai vir um novo desafio da mesma pista, se eu não me engano. Mas com um cara mais difícil ainda. Vamos ver se é isso mesmo. Carregando. É, ó, mesma pista, mas com um carro mais difícil. Com um oponente mais difícil. Eu não gosto dessa câmera, galera. Eu vou trocar aqui. Eu gosto dessa aqui. Ó, o cara mais difícil agora. Vou usar o flashback aqui pra vocês verem de novo como é legal. Olha só o flashback. Beleza, quero aqui. Vou por dentro agora. Ou não, por fora, quer dizer. Ai, caraca. Eu acho que pode usar o flashback só uma vez. Se eu agora, se eu bater, eu tô fodido. Vamos lá. Vamos dar um drift maneiro agora, ó. Nossa, que drift, ó, de novo. É com o freio de mão se dá um drift melhor. Eu tava apertando só freio. Com o freio de mão, velho, você consegue uns drift maneirão. Ah, não dei agora. Nossa, bate feio agora. Vamos aqui, corrida. Vamos lá, vamos, motro. O cara tá atrás de mim, vem aqui. Tem que tomar cuidado. A última virada aqui, ó, com super drift. Ai, caraca. Olha o flashback, dá pra usar, mas eu não vou usar. Vamos fechar ele aqui. Fechei. Ai, ganhei.
final. Que fechada que eu dei, galera. Bom, galera, então é isso aí. Isso aí foi o Grid 2, né? É, se vocês curtiram, deixa aqui like favorito para ajudar na divulgação. E se é a primeira vez no meu canal, se inscreva para ajudar o Mutro. Certo? Valeu a todos para quem assistiu até agora. E até o próximo vídeo aí do canal do Mutro. Valeu a todos e... fui! Se você está vendo esse vídeo pela primeira vez e gostou, não se esqueça de se inscrever. Assim você vai receber todas as novidades em sua box ou no e-mail. Galera, também tem meu Facebook, é facebook.com/mutrogamer. E não se esqueçam de me seguir no Twitter, twitter.com/mutro. Valeu pela atenção e até o próximo vídeo.